grato a Deus por essa oportunidade, estou muito feliz. Primeira sensação que na real foi ontem, né? Então fui muito bem recebido, né, por toda a direção, comissão. Como você falou, ainda não tive ainda, né, esse encontro com os meninos, mas tenho certeza, já joguei com alguns, tenho certeza que vou ser bem recebido também por eles e a gente tem tudo para fazer um grande ano, se Deus quiser. Fiquei muito feliz de estar aqui no Fortaleza, agradecer a confiança de toda a diretoria, da comissão. Fui bem recebido e espero logo estar junto com meus companheiros para trabalhar firme para que possamos fazer uma bela temporada e alcançar todos os nossos objetivos.